Pai Celestial, em nome de Jesus, mais uma vez, estamos aqui diante da Tua face, maravilhados com a Tua graça, maravilhados com o Teu favor imerecido. Meu Deus, Satanás, ele não contava que o Senhor fosse tão longe por amor de nós, e o Senhor foi. O Senhor entregou o Seu próprio Filho para morrer em nosso lugar. Por isso que nós não somos justificados por obras, porque o que, que nós poderíamos fazer para pagar tão grande amor? Só nos resta aceitar esse amor pela fé. E por causa disso, aí sim, fazer as boas obras. Não para sermos salvos, mas porque fomos salvos, porque fomos resgatados, porque fomos amados e amados até depois do fim, até a ressurreição, até a ascensão, até a descida do Seu maravilhoso Espírito Santo. Meu Deus, nós colocamos diante de Ti esse dia, pedindo a Tua bênção, nos colocando novamente como dependentes do Senhor. Adão perdeu tudo porque ele preferiu a independência de Deus, e nós vamos ganhar tudo de volta porque nós escolhemos a dependência de Deus por meio de Jesus Cristo. Ajuda-nos, Senhor. Nós inclinamos o nosso coração a Ti nesse dia, orando a Ti nesse dia, pedindo, ajuda-nos, Espírito Santo. Ajuda-nos a vencer nesse dia. Ajuda-nos a crescer na graça e no conhecimento da Tua presença. Sabemos, meu Deus, que o Senhor tem muitas coisas. Melhor, o Senhor tem todas as coisas para acrescentar na vida daquele que vai buscar em primeiro lugar o Teu reino e a Tua justiça. Por isso nós inclinamos o coração e falamos, Senhor, que venha o Teu reino sobre a nossa mente, que venha o Teu reino sobre o nosso corpo, sobre o nosso espírito, e juntamente com Ele todas as coisas que o Senhor tem para nós, que as demais coisas, elas vão se encaixando, como diz a Tua palavra, que todas as coisas cooperam para o bem, mas não é de qualquer pessoa, é para o bem daqueles que Te amam e daqueles que vivem segundo o Teu propósito. Por isso nós colocamos diante de Ti agora a nossa oração mais sincera. Nós queremos viver de acordo com o Teu propósito, e dessa forma todas as coisas cooperarão para o nosso bem. Muito obrigado, Senhor, pelo Teu favor. Muito obrigado pela graça salvadora e pela graça capacitadora, pelo favor do Senhor sobre a nossa vida nesse dia. Consagramos a Ti o nosso corpo, nosso espírito, nossa alma e o nosso corpo. Consagramos a Ti nesse dia e pedimos a Tua bênção. E mais uma vez, Senhor, afasta de nós aquilo que o Senhor não tem para nós e traga as coisas que o Senhor tem. Isso inclui coisas e pessoas. Meu Deus, livra-nos do mal, livra-nos do homem maligno, livra-nos do homem de Belial, da mulher de Belial, livra-nos, ó Deus, do engano dos homens, em nome do Senhor Jesus Cristo. Nós confiamos a nossa vida nas Tuas mãos, em nome de Jesus, para a glória do Seu nome. Muito obrigado por esse dia, te damos graça, em nome de Jesus. Amém. Até amanhã, se Deus quiser.